Vamos iniciar a entrevista coletiva com o técnico Roberto Fernandes. O Arne Oliveira, do Timaço da Gazeta. A atuação ficou longe do que foi contra o Vasco, porém foi um jogo que o CSA foi mais cauteloso. A atuação do time tem muito a ver com a circunstância de jogo, né? Isso é um confronto direto na casa do adversário. A mobilização, né, da torcida, da equipe, enfim, para este confronto era muito grande, né, e não era um jogo onde você tinha uma condição de ter o espaço que, por exemplo, nós tivemos diante do Vasco. O Vasco é uma equipe que joga e deixa jogar, né? Já aqui não, aqui era um jogo mais guerreado, né? Quem conhece a história do Operário sabe muito bem que eles têm muito poucas derrotas como mandante. Então, o mais importante foi o grupo vir para um confronto direto, né, diante de um adversário onde estava absolutamente pressionado, e a gente conseguir voltar para Maceió, né, fora da zona de rebaixamento, somando ponto importante, mantendo-se na frente do adversário. O time no segundo tempo foi mais ofensivo. Você buscou surpreender o Operário na velocidade? Também, né? Na verdade, a diferença da escalação do primeiro jogo foi a ausência do Gabriel, né? Então, lógico que o Rickson é um jogador que tem uma característica muito parecida, mas não tem o mesmo entrosamento, não está familiarizado com os demais, então isso acaba pesando um pouco, né? No segundo tempo, a gente soltou mais a equipe, inclusive as últimas substituições, né, foi de buscar realmente a vitória, né? Terminamos a partida aí com uma equipe super ofensiva, né? Mas eu acho que o resultado acabou, se não foi o melhor, mas o objetivo alcançado, que era de voltar, como eu falei anteriormente, para Maceió, à frente, né, do adversário, que era um confronto direto e fora da zona de rebaixamento. Severo Oliveira, da Rádio Web Cidadania. O CSA conseguiu um ponto importante contra o adversário direto, contra o rebaixamento. Qual a sua avaliação do desempenho da equipe na noite de hoje? Eu acho que a equipe entrou com o espírito dessa decisão, né? E um jogo de detalhes, né? Se a gente for observar, o goleiro, né, da equipe do Operário fez pelo menos 3 a 4 defesas importantes, a gente teve uma do Carné mais difícil. Então, quer dizer, nós tivemos mais próximo de buscar não só um ponto, mas os 3 pontos. Mas volto a valorizar demais esse ponto e, sobretudo, tá fora da zona de rebaixamento, dentro de um confronto direto, fora de casa. Guilherme Magalhães, Gazeta Web. Você tem uma vitória sobre um clube do G4 e agora empatou com um time do Z4. Nesse momento da Série B, você considera os confrontos com adversários diretos mais difíceis? Sem dúvida, são guerras, né? Série B, todo mundo sabe que é a reta final, né? Os últimos jogos, né? O último quarto, o último terço do campeonato. Quem está ali de 15º para baixo, todos os confrontos, eles são muito mais transpiração do que inspiração. João Pedro, na rede. O CSA começou no 4-4-2, mantendo uma estrutura que utilizou contra o Vasco. Na segunda etapa, você modificou para o 4-3-3. Com a saída do Rickson, gostaria que você explicasse essa alteração e se ela poderia ter sido feita antes. Não, antes não, porque a gente precisava de manter o equilíbrio. No momento que o adversário, né, começou a deixar espaço, principalmente nos corredores laterais, aí foi o momento que a gente entendeu que era a hora, né, de colocar 2 homens mais agudos pelos flancos, né, para aproveitar não só o Rodrigo Rodrigues, mas também a chegada por vez do Canteiros, por vez do Lourenço por trás. Tainan Mello, Vavel Brasil. O fato de não ter vencido, mas ter impedido um concorrente direto de ultrapassar na tabela da classificação, é um resultado a ser comemorado? E Sim. Como manter a concentração para o jogo contra o Náutico, após tanto deslocamento do retorno de Ponta Grossa a Maceió, com o jogo já na terça-feira? Isso é uma preocupação nossa, né? A média de quilometragem dos atletas hoje foi, assim, excelente, foi espetacular. Nós tivemos uma média aí de 12 km, né, de uma forma geral. Isso aí é altíssimo rendimento. Então a preocupação agora é recuperar esses atletas, né? Não tem o que treinar que possa ter mais ganho do que a recuperação desses atletas para mais um confronto direto, só que desta feita em casa. Coletivo finalizado.